Salve, salve, amantes dos bons jogos, amantes da simulação. Marcos Urmão com vocês aqui mais uma vez. Qual arma que ficou aqui sem? Ué, estranho. Então a gente fez bastante coisa no último vídeo, né? A gente não consegue vir aqui ainda, como a gente mesmo viu, mas nós vamos continuar nossa saga. Pelo sul, né? Vamos subir aqui. É, a gente tem duas opções. Eu vou. Eu vou disso aqui primeiro. Não, dá pra. Vamos fazer isso aqui, ó. Vamos lá. Jogo lindíssimo. Estamos com bastante horas jogadas. Nem um pouco cansado, eu realmente só não zerei o que eu tô gravando. Senão já tinha, né? 6, 7 horas de uma vez. O que você achou pra mim? Como é que tá as missões semanais? Eu não me lembro mais. Os reféns, operações. Agora essa aqui, ó. Vamos tentar fazer essa aqui. E os reféns. Vamos lá. A gente tá usando o Toby, né? Opa, tem alguém ali de azul ali, ó. Gracias, hijo. De nada. ¿Lista para la segunda tanda? Bom trabalho. Deve ter algum refém aqui. Pinga, eu amo esse cachorro. Aí a gente pode virar, tá vendo? Mas o que temos aqui, hein? El Tigre, as pessoas ainda comemoram quinceañeras em El Este? Ah, sim! Mesmo depois que o Castilho virou jefe.
Sabia que meu primo em segundo grau é o melhor organizador de festas de Yara? Eu não sabia. Depois que liberarmos El Lester, meu primo é que vai organizar a festa, prometo! Pinga, eu amo esse cachorro. O que você achou pra mim? Médico. Aguenta firme. Bora nessa. Oiê, a Sere. Obrigada. Não foi nada. Melhor eu ficar alerta. Olá. Que bola? Sem problema. Perros! Caminhão! Merda! Porra! Uma bênção. Amém, meu pai.
Dale. Bom, garoto. Só. Lindo cachorro. Bom trabalho. Vem pra cá. Obrigada, guerrilheiro. É. De nuevo, escapé. Não deu aqui agora, né? Chega também. Vamos fazer outra coisa. Ah!
O que você achou pra mim? Tá bom, vem pra cá. Clara tem o meu apoio. Ah, perrito fofo. Clara, eu tô em algum tipo de estação de desmontagem em Colinas Robustas. Colinas Robustas. O pessoal do Castilho sucateia navios de guerra antigos. Vê se o computador do navio continua lá e baixa o que conseguir. Toda a informação é útil. Computador do navio? Vocês têm uma coisa que eu quero. Não é nada.
Junte-se a nós. Lute por Yara. Tô vendo um médico. Engraçado, não tem a câmera. Também já vou. Mentira, não peguei camisa. Não.
Toma cuidado por aqui. Bom trabalho. O que você achou pra mim? Foi visto.
Valeu, não. Fofo. Oiê, libertado. Você tá procurando as lendas? Confere as montanhas. Vai ter muito que escalar. Que vista, hein? Ahem.
Bom, garoto. Mas o que temos aqui, hein? Atirador. Estoy bien. Eu preciso do que tem aí. ¿Qué bola? Você fez o que pôde. Cãozinho legal. Muitas mudanças, né?
Caminho da Liberdade. Pinga, eu amo esse cachorro. Fumigador. Bom trabalho. Pinga, eu amo esse cachorro.
Esses guerrilheiros precisam de ajuda. Você achou pra mim? Você é um bom garoto. Bom menino. O que temos aqui? Der certo, fazer isso aqui. Talvez não chegue lá hoje, mas...
Mas o que temos aqui, hein? Espero que tenha conseguido, Yadira. Vamos ver aonde o seu Danilo me leva. Ih, planador. Bonzinho. Acho que o pelicano morreu. Tem que voltar aqui depois. A onça matou o pelicano. Formar um helicóptero. Thank you.
Dá pra desaparecer bonito aqui. Um exército ficaria cego. Bom trabalho. Binga, eu amo esse cachorro. Como que o ar parece que tá leve e pesado ao mesmo tempo? Dado aí embaixo. Tá, tô na próxima foto. Deixa eu adivinhar. Guerrilheiros são que nem tubarões. Predadores mortíferos com presas afiadas? Ah, é só uma pedra que parece um tubarão. Quem tá ali pendurado embaixo dela? É a Madame Milagre. A gente não sabia quando que os soldados iam achar o nosso acampamento. Então arrumamos jeitos rápidos de subir e mais rápidos de descer. A Milagre era sempre voluntária para ser a primeira a testar as cordas. Coragem. Dizem que você é corajoso também. Agora me contou umas coisas. Sabe, eu também cresci sem mãe nem pai. E ainda assim você virou uma lenda. Muitos guerrilheiros são órfãos, bebê tigre. Mas não são nossos pais que definem a gente. São nossas ações. É tipo terapia.
O que você achou pra mim? El Tigre, tô na estátua. Invadimos Esperança em 67. Ontem foi o aniversário da morte dele. Isso explica a ressaca. Todo ano eu bebo duas garrafas de rum. Uma por mim e outra pelo lobo. Ele nunca chegou a ver Yara livre. Sinceramente, nem eu. Essa é a última foto. Felicidades! Você tá no topo do mundo. Agora desce daí! Você tá perdendo a diversão toda, bebê tigre! Você não tomou café de manhã hoje? Você nunca faz isso? Meu pai tá no... Seu? Agora o Castilho não dorme mais.
Mas que porra? Você tá preso, cara a cara com a morte. O que você faz? Eu já levei chute no saco milhares de vezes. Não sinto nada desde 72. Não faz isso mais. Que? Me caça, sucaça, bebê tigre. Anda, vem conhecer família. Madame, quebrei o nariz de novo. Não sou sua mãe, caralho. Tem gente ferida de verdade, espalhada por aí. Eu tô sofrendo. Calma, madame. Herpes não conta. Conheça Lorenzo Canseco, o poeta das lendas. Ora, sinto o sangue quente de um guerreiro. E é claro, você conhece a Madame Milagre, a origem das lendas. Não tá quebrado. É sério? Eu senti quebrando merda! Outro paciente? Pra mim parece La Moral. Sou Dani Rojas, da Libertad. O novo punho da revolução. Não, a Clara me mandou. A Libertad precisa das lendas do nosso lado, pra inspirar o povo. Contra outro Castilho? Ele é bem o que Yara merece. Boa sorte. Lamento, uma revolução já me basta. Então a Clara estava errada. Tenha fé, Dani. Eles só precisam te conhecer melhor. Vem me ver depois de se acomodar. Meu bebê tigre! Ai. Várias dessas lendas não queiram lutar. Olha. Cállate. Eles estão deixando a gente usar o acampamento. Clara, não, eu conheci as lendas. Dizem que a El Tigre é o único que comprou a ideia da Libertad. Sério? Faço o possível para conseguir o apoio deles para nossa luta. O povo precisa de heróis. Só espero que eles ainda queiram ser heróis. Sabia que tinha coisa aí. Eles não entenderem pelo que estamos lutando. Talvez eles mudem de ideia. Chamam isso de grope. O cachorro parece que tá meio magrinho. O regime prendeu ele por vender cartões de internet. É sério? Quando? Uns 2 anos atrás. Que aconchegante, né? Parece um hotel 5 estrelas. Acabou. 2 anos? Ei. Esses putos não podem fazer isso, não é justo. Ele só tinha 15 anos. Olá. O parque estava cheio de gente usando internet no celular. Um monte de moleques vendendo cartões. Mas eles pegaram o Alejandro. Mas por que ele está preso tanto tempo? 2 anos é loucura. Por minha causa. Eles sabem que eu sou guerrilheiro. E não vão liberar ele até ele me entregar. Porra nenhuma. Eu guerrilheiro. E você vamos juntar uma... Usar ferramentas? Acabou. Porra nenhuma. Eu e você vamos juntar uma galera e vamos lá soltar o seu irmão. Finalmente, alguém jovem pra me ajudar. Aqui. E aí?
Que aconchegante, né? Parece um hotel 5 estrelas. Kabum, aqui. Esses leilões chiques estão acabando com os meus negócios. Guerrilheiro. Sabe usar ferramentas? Acabou. Finalmente, alguém jovem para me ajudar. Kabum, aqui. Nossa, que pedra, bonito. Os sanos ricos não merecem a minha presença. Que aconchegante, né? Parece um hotel 5 estrelas. Esse lugar tá caindo aos pedaços. Alguém que curte o canal pé super faturado e fusões de capos? Eu tenho um canal.
muito especial. Trabalho. Vem comprar umas merdas, roubar umas armas. Isso é se cuidar. Pronto. Alguém é... Oiê, Dani. O Trevo não para de falar... Oiê, Dani. O Trevo... Pô, gostei do seu estilo, guerrilheiro. Bom, então é isso. A gente conseguiu fazer mais uma ação semanal. Estamos quase resgatando, né? E aí amanhã a gente continua. Então, a gente conseguiu mais documentos de veículos. A gente adquiriu o holografia Yarapunk. Deve ser de Cyberpunk, né? Arsenal. Nós conseguimos algumas armas devido a É o depredador, a escopeta Ciervo Macho e o arco é o Capirote. Materiais, a gente conseguiu a luva de pescador, botas, a gente conseguiu a sandália de pescador, calça, a gente conseguiu a calça de pescador. Armadilheiro, a gente conseguiu a colete de pescador e colete primitivo. E conseguimos boné de pescador e máscara primitiva. Então é isso. Próximo vídeo. Lá vamos nós. Até o próximo, pessoal. Um abraço. Com Deus.